Olá, tudo bem? Já ouviu falar sobre a odontologia miofuncional? A odontologia miofuncional é a área da odontologia que visa trabalhar a parte muscular e as funções relacionadas à boca, como engolir, também ajuda na respiração, posicionamento de língua, dores articulares, né? Ajuda no bruxismo, a parte do ronco, a apneia e até dor na coluna, tá? Então, se você tem olheira, sente cansaço com frequência, acorda de manhã muito cansado, então são sintomas que estejam relacionados com a respiração ou algum problema mastigatório muscular, tá bom? Então, se você está interessado, agende uma consulta aqui conosco e faça uma avaliação.